Salve galera, domingão, 7h40 da manhã, sol rachando. Quem conhece essa paisagem? Recanto das Emas lá ao fundo e bem mais ao fundo, entre esses dois postes que estão bem na frente aqui, dá pra ver algumas torres de uns prédios. Aquilo ali já é no Gama, pessoal, lá no fundão, né? Então, ó, BR-060 nesse sentido aqui, Goiânia. A gente está aqui na entrada da Samambaia Sul, que tem um restaurante comunitário, tá aqui. Nesse sentido aqui, Goiânia. E nesse sentido aqui, Brasília. Bastante movimento. Essa hora tem muito movimento, muita gente descendo aqui para o Corumbá, para Goiânia mesmo, aqui. Alexânia, Abadiânia, Santo Antônio do Descoberto, né? Há uma movimentação grande nesse sentido aqui. Mas até mesmo a chegada a Brasília, que é aquela pista do outro lado ali, ó, tem uma movimentação grande. Recanto das Emas lá ao fundo, Riacho Fundo 2, lá exatamente nos fundos dessa imagem, aí dá para ver algumas torres das caixas d'água, dos condomínios que tem no Riacho Fundo 2, né? Olha uma motona rasgando aí, de manhã passa muita moto dessas aí, ó. Às vezes passa de 8, 10 juntos. Galera, a maior parte deles vão lá pro Rota 66, ao lado do Gerival, vão tomar café. O ponto de encontro dos motoqueiros, dos motociclistas daqui de Brasília, né? E de Goiânia, vem gente de Goiânia pra lá também. Então é isso, galera. Esse era o registro que eu queria mostrar pra vocês aqui, ó. Movimentação da BR-060 nessa manhã. Vamos continuar nossa caminhada ali, né? Forte abraço, pessoal. O canal Edílio Andrade. Vai viajar de carro e não sabe montar sua rota? Me chama no edilio.andrade@gmail.com que eu te ajudo. Beleza? Tamo junto. Forte abraço.